pessoal, enroscadinho, por aqui mais um vídeo. E o vídeo de hoje, galera, eu vou mostrar super, mega, hiper fogueira, super, mega, hiper. Então vamos nessa. Aqui está. Não tem problema, não tem problema. Olha, filha. E vozinha? Olha o fogo da fogueira. Olha, Caetaninho. Olha tua fogueira. Isso aí que você tá... Ui! Pai! Aqui está ela, galera. Super fogueira. Daqui a pouco, a hora que eu tirar ele. Vamos nessa, galera. Isso aqui é... Voltou, galera. Ele era pra ele nascer lá, né? Tá vendo que ele pegou e dobrou por causa da primeira? Esse braço aqui, ó, você pode perceber, ó. É você que é super veja ali, ó. Fogueira doida, galera. Não ligue pra essas pessoas falando. E aí, galera, beleza? Voltei. Estamos aqui na super fogueira que acabou de acabar. Estava do tamanho desse eucalipto ali onde eu tô filmando. Foi até ali. Agora vamos pegar os pinhões que estão ali. Ah, vamos pegar os pinhões que estão ali daqui a pouco. O pai se enfiou no meio da floresta, não. Ele foi pra cá agora? Ele estava lá embaixo. Ele entrando por aqui, ó. Não, olha ele lá. Acabou esse pinhão, hein? Daí a gente pega e pega. Delícia, vai ficar isso aqui. De certeza vai pro YouTube. Ó, Caetaninho, olha que engraçado, o fogo parece que só faz em cima, ó. Tá no meio. Não, mas dá tempo ainda, cadê o pai? Ah, sabia. Olha lá. Olha que engraçado o fogo, né? Coisa de Natal, né, Mariana? Que bonita, parece de luzinha por baixo. Olha o gatinho, lá. Parece um vulcão. Dá Parece um vulcão. Eu já vi aquele gatinho amarelo lá. Faz até tempo. Galera, voltei. Essa foi a super fogueira. Ela estava do tamanho daquele eucalipto gigante. E não é mentira, eu montei tudo sozinho, galera. Tinha alguns companheiros comigo, meu pai, minha mãe, quer dizer, meu pai, a minha avó, minha bisavó e a minha madrasta. Então, provavelmente vai sair mais vídeos. E por enquanto eu vou levar aí. Então, galera, provavelmente vai sair mais vídeos do YouTube aqui. Tô gravando uma câmera do celular. E é isso, né, galera? Então, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E eu vou focar a câmera na
fogueira. Vamos lá, galera. Correndo, correndo, correndo. Olha, estão tudo na brasida ali, ó. Pera, não mexa, não mexa. Deixa eles cozinharem, né? Não, olha eles aqui, ó. Pera. Vou colocar esse lá pra lá. Fui, galera. Fui, tchau.